Tá vaziozinho. Tá vaziozinho. Mas então. Duas facadas! Uma facada em cada. Que isso, parou, parou. Dá um like, não humilde. Uma facada em cada Battlefield, irmão. Tá, que grana essa aqui. O canal é parceiro da XP Games, onde você pode alugar o seu jogo por 7, 14, 21 dias, num precinho bem camarada, podendo fazer a platina devolvendo a conta tranquilamente. O site é seguro, tem contas com garapa, AAA, um monte de indizinho desconhecido com uma platina fácil e rápida. Primeiro link na descrição, link da XP Games, o nosso link parceiro, clica nele e aluga seu jogo, que você vai estar ajudando também o canal a se manter vivo, e ainda pegando um joguinho em lançamento por 30 reais. Ih, rapaz, só vontade, que é isso. Bora pro vídeo. Olá, pessoas, sejam todos mais bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez, senhores e senhores, lhes trago pela primeiríssima vez aqui no canal, nesse ano de 2024, uma gameplay direta do PlayStation 3, né? Tratando-se de vídeo, né? A gente faz live direto do PS3 aqui, jogando o nosso Domingão Dogão, no qual estamos fazendo a platina deste aqui, ó, belo, cheiroso, moral, gostoso, crocante Fallout 3. Então acompanha as lives de domingo, porque estamos na correria para fazer a platina desse jogo. Porém, estou hoje aqui para fazer uma gameplayzinha rápida. Nesse novo formato, tá, o padrão agora de gameplay rápido vai mudar um pouquinho. Vou tentar deixar ele com facecam, eu gosto, particularmente falando. Então vamos ver se a galera vai curtir também. Estou hoje aqui para trazer para os senhores uma gameplay de Battlefield 3 e também aqui Battlefield 4. Dois títulos aí que estão com os servidores marcados no seu fechamento, né? Dois títulos de três, na verdade, né? Eu só não vou poder jogar aqui o Battlefield Hardline, porque ele teve problema. Cara, até hoje eu não sei qual que foi o BO do Battlefield Hardline. Papo reto mesmo, cara. Que, tipo, eu sei que ele saiu da loja por algum BO, eu sei que ele teve alguma coisa de legislação brasileira, eu acho que foi isso aí. Não sei até hoje por que que aconteceu isso, mas, né, não tem um Battlefield Hardline. Poderia ter ele em mídia física? Poderia, mas também nunca calhou aí de eu encontrar ele fácil, né? Mano, é inacreditável, quem coleciona jogo de PS3 vai saber. É inacreditavelmente fácil achar Battlefield 3, cara, só que o Hardline é um pouco chato, tá ligado? Então eu estou hoje aqui pra jogar eles, porque os servidores vão fechar, a data do fechamento o RubyDog vai colocar aí na tela, mas também eu lembro que eu falei sobre esse fechamento, tá? No videozinho de Hard News, onde a gente tava falando um pouquinho sobre... onde a gente fala sobre notícias, né? Então muito obrigado você que acompanha os outros conteúdos do canal, e bora aí jogar um pouquinho. Eu vou falar também sobre... essa intro, cara. Ai, cara, essa intro, ó, ó. Ó, ó, Frostbite 2, mano. Lembra quando o Frostbite 2 era, tipo, o ápice da tecnologia e da realidade, tá ligado? Tipo, oh, meu Deus, nunca vai existir algo tão bem feito em um videogame quanto a Frostbite 2. Mas é isso, vou falar um pouquinho também sobre a platina de cada um deles, tá? Lembrando que tenho bastante caso aqui de jogar Battlefield 3 e 4, né? Esses que são responsáveis por... Nossa, esse menu é muito nostálgico. Esses são responsáveis por me fazer viciar mesmo na série Battlefield. Então, um cafezinho aqui, vocês aceitam? Dá like no vídeo, hein? Se der like, ganha café. No Battlefield 3 aqui, eu devo ter, cara, sei lá, mano, umas 700, mosquito aqui, umas 700 horas, 600 horas, teria que ver no Wesselface. Daria pra ver também naquele bagulho da EA, né? Qual que é? Battle Log, lembra do Battle Log? Um dia a Battle Log tentou ser alguma coisa, né? Aí depois esse dia passou rápido. Beleza, vamos em Quick Match ou não? Server Brawl, vamos pesquisar server aqui? Vamos ver o que a gente tá encontrando. Deixa eu dar tá, já encontrei... Vixe, tem ninguém. Vixe, tem ninguém, ninguém, ninguém. Pera aí, calma lá, calma lá. Tá. Todos os modos, ok. Ok, todos os mapas, normal. Ranqueado. Deixa... Tá, setado tudo, tudo setado, né? Encontra... O que encontrar tá valendo. É, irmão, então eu vou em Quick Match. Tá ligado? Não sei se tá zoado. Vamos em Quick Match. Tá, any mode e any map. Ok, find game. Bora lá. Já encontrou? Rápido, tranquilo. Então, né, não sei, às vezes pode ser bug. Conquista em North Shore Canals. Maluco como eu joguei isso aqui, cara. Como eu joguei esse mapa. Quem lembra desse mapa, cara? North Shore Canals foi um mapa muito nostálgico, cara. Muito, muito nostálgico. E é um Battlefield 3 Classic Only, cara. O servidor aí, então, significa que vai ter rotação de mapa só clássico. Pô, interessantíssimo. Cara, eu gosto muito de Battlefield 3. Muito, muito. Papo reto. Nossa, vai ser bem interessante poder jogar ele. Porque faz muito tempo que eu não jogo Battlefield 3. Nossa, muito mesmo, cara. Faz papo de anos que eu não ligo o Battlefield 3 aqui pra jogar. Já estou no servidor. Temos aqui o comecinho da partida. Tem gente? Tem gente. É uma conquista. Eu vou deixar...
Cara, clássico do clássico, AEK 971, né? Não tem erro, não tem segredo. A AEK aqui, que é uma das armas mais fortes da história do Battlefield, né? Ela tem um hipfire ridículo, não dá pra ver as informações, né? Customismo, não, veículo... Não, era aqui mesmo. Ó, a AEK aqui, ela tem um hipfire absurdo. Dá pra trocar algumas coisas aqui... Não tem camuflagem pra ela? Ah, é, eu perdi muito do conteúdo que eu tinha. Medkit, ok. Oh, 93R tem aqui. Legal, 93R no Battlefield 4 era de DLC. Mas eu perdi muito conteúdo de DLC, cara, no Battlefield 3. Porque o que acontece? No PS3 aqui... Nossa, olha, nova geração, hein? No PS3 aqui, o conteúdo de DLC que eu tinha era através daquelas lojas de conta, sabe? Eu comprava muita coisa em loja de conta, sabe? Tipo, não alugar. Alugar é diferente aí do XP Games. A XP Games aí aluga por lá, ajuda o canal a se manter vivo. Muito obrigado você que aluga por lá pelo link da descrição. Muito obrigado. Mas é diferente, né? Lá era pra comprar a conta mesmo. Só que aí comprando a conta, tinha muito lugar que infelizmente fazia esse rolê. Cara, pra mirar, tá sendo no L1, hein, cara? Tá no padrão antigo. Tá. Facada tá no gatilho, ok. Mas tinha muito lugar safado que revendia a conta mais de uma vez, tá ligado? Aí, tipo, o cara que comprou antes, perdia. Perdia. Tô pinando. Nossa senhora, mano, pinei. Nossa, lindo. Não, pera. Deu certo, calma lá. Meu gato começou a miar aqui também. Calma lá. Então, a AEK, ela tem um hipfire absurdo e ela não pula tanto. Só que eu não lembro como é que controla ela, cara. Eu não lembro de nada, não. Eu não lembro de nada, calma lá, mano. Tamo indo. Ó, aqui, ó, vagabundo aqui, ó. Calma lá. Como é que eu abaixo? Eu tô tentando abaixar, eu não tô conseguindo. Eu não lembro como abaixa. O cara atropelou? Não atropelou. Tá aqui indo. Aqui. Aqui, facada. Que isso, mano? Não para. Tô imparável. Tô aqui no 220, irmão. No 220 depois de anos. Ainda mandou bem. Sai. Vagabundo ali. Não. Mano, como esse jogo é divertido, na humilde. Deixa eu dar uma pequena aumentada aqui, cara, que... Ah, cara, ouvir o tiro vai fazer diferença. Eu quero lembrar como que abaixa. Por que que eu não lembro como que abaixa? Aqui a gente também tem uma P90, a PKP, a KP, é Light Machine, né, PKP, Light Machine, e essa Sniper é excelente, cara, M98B, excelente. Aqui a gente também teria na classe de médico, dá pra brincar, oi, Shoyo, meu gato tá miando lá na cozinha, dá pra brincar aqui de 12 também, cara, no North Shore, tá ligado? Só que, como é conquista, eu vou me manter... Nas Assault, né? Como é conquista, vou tentar fazer alguma coisa de Assault. E também lembrando que esse vídeo não vai ser tão completo ali pra essa partida de Battlefield 3, né? Porque eu ainda quero jogar o Battlefield 4. Eu acho que vou ter que ir na cozinha pra ver meu gato, hein, mano? Porra, o querido tá... Nossa senhora, vou ter que ir lá, gente. Não para de mear. Cara, eu não achei meu gato. Eu não achei meu gato, irmão. É... Vagabundo ali? Pegou? Como é que sai? Sai, beleza. Tá, eu quero lembrar como que faz algumas coisas. Tacar granada, eu acho que tá... Ah, tá bom, então. Ó, então, abaixar é no R2 e tacar granada muito provavelmente vai ser no R2, né? Mas então, como eu tava falando antes, Battlefield 3 não vai ser tanto tempo aqui de vídeo não, porque, né, eu tenho que jogar o 4 ainda, né? Então, bora lá. Não sei nem se eu vou fazer essa partida inteira, cara, apesar de que, pô, tá mandando bem, cara. Pulou, jampei. Falando um pouquinho sobre a platina de Battlefield 3, ele é um jogo extremamente simples, dá pra você fazer a platina. Ele vai te pedir algumas coisas complicadinhas hoje em dia, mas não é necessariamente por conta do... Ah!
não é necessariamente por conta do online, é sim por conta do co-op. Aqui a gente tem um modo co-op, né? Temos um modo aqui pra você jogar em dupla. O cara ali, me viu? Me viu? Me viu? Vai vir, né? Vai vir. Que isso? Que isso? Que isso? Todo mundo aqui. O modo co-op aqui você vai precisar jogar obrigatoriamente. E além de jogar o modo co-op, você vai ter que fazer coisas que são extras, né, no co-op. Então, por exemplo, você tem tipo, que fazer a missão, sei lá, missão na Rússia, tá ligado? Aí a missão na Rússia, você tem que fazer ela no stealth. Manja, é um trampo, não vou mentir pra vocês não, é um trabalho. Perdi o daralho, perdi o daralho. Aqui, aqui no meio, aqui no meio, ó, aqui no meio. Vagabundo não viu, vagabundo não me viu. Uhum, sim, sim, vai sim, vai sim. Eu quero aprender de novo a controlar a arma, tá ligado? Mas a platina do Battlefield 3 é simples, cara. Não é complicado, não. Se o jogo tiver ali você e mais uma pessoa pra jogar junto... Nossa, mano, que lag foi esse. Mais uma pessoa pra jogar junto, tá ligado? Aí é sucessagem. Não tem erro, não. Cara em cima e cara embaixo. Cara em cima e cara embaixo. Da onde? Posso saber? Pera lá, não tinha visto. Eduardo Jorge Oliveira. Eduardo Joel Oliveira. Não tinha visto. Ou será que é Eduardo J. Oliveira? Porque ficou... Pô, a ideia do cara combinou certinho, mano. Passei. Ninguém me viu. Ninja. Zigzagueou. Ok. Passei. Uma cara de touca. Boa. Ó, vai ter cara do outro lado, que eu tô ligado. Cara, a EK mata muito rápido, mano. Muito rápido. É absurdo. Deixa eu ver o recoil dela rapidão. Ó. Pra descobrir recoil, mira e atira sem controlar. Recoil simplesmente pra baixo, um tequinho de nada pra direita. Aí a gente controla. Eu tô jogando também aqui no controle de PS3, ó. Suppression. Pera, o Battlefield 3 tinha um suppression absurdo, né, cara? Battlefield 3 tinha um suppression que era... Que era ridículo, cara. O suppression é quando você tá sendo mirado por outra pessoa, sua tela fica embaçada, sua tela fica uma zona. O cara me matou de G18, cara. É que ele pegou o headshot, né? Pô, mas... Carvalho. Bom, é isso, né? Acho que deu pra entender um pouquinho sobre como que está Battlefield 3 atualmente no PlayStation 3. Lembrando que eu não falei, né? Mas acho que o Roblox colocou na tela ali. O fechamento do servidor vai ser exclusivo da 7ª geração, tá? Então o PS3 e 360 vai fechar. Ok? E bora aí, deu aqui de bruto 15 minutecos. Bora pro Battlefield 4 fazer a Final Kill Cam aqui do vídeo. Do vídeo não, né? Do jogo. Calma lá. Ok. Ah, saco. Boa, garoto! Quase que me leva, hein? Quase que me leva, mas eu tô vivaço. Tô tranquilo. Granata. Taca a mãe pra ver se quica. Vem. Cola. Até morrer. Tem dois aqui. Não! É isso então. Transição. Bora pro Battlefield 4. Bora. E estamos aqui com ele. Jogo de 2013 aqui, Battlefield 4, na versão de PlayStation 3, que eu joguei muito pouco, cara. Essa versão de PlayStation 3, na verdade, eu comprei ela esse ano, né? Eu não tinha a versão de PS3. Eu joguei todas as minhas, sei lá, 500, né? 600, não sei quantas horas eu tenho de Battlefield 4. 4, né? Tava falando 3 antes. Joguei nessas 500, 600 horas aí no PlayStation 4. Tanto é que vocês vão ver aqui que o meu soldado... Cadê aqui? Ele está nível 23, porque de fato, né, meu facecam tá na frente, mas tá aqui, nível 23. E ele é um jogo que eu joguei pouco, mas eu já garanti todos os multiplayers dele, todos os troféus de multijogador. Partida rápida também, sem enrolação, partida rápida, a batalha, arenas confinadas. Cara, vamos, padrão, conquista, padrão, que a gente tava mantendo antes, padrão, conquista.
E o Battlefield 4 aqui, eu garanti todos os troféus dele graças a India Noob aí, que eu não canso de agradecer. A India Noob é uma das ótimas adições aí que eu fui lá e ó, surrupiei na comunidade do Mano Vitão, canal Games Oficial aí. E aí a India Noob me ajudou, né, nesses troféus online que não são tão complicados, porém é bem difícil de você pegar atualmente, porque envolve um modo de jogo que, né, como você deve imaginar, é um jogo antigo, por mais que tenha muita gente jogando ainda mapas. É, que são mais bem vistos, né? Esse, inclusive, é um mapa, é um server BR ali, ó, regras. Proibido camperar na base com veículos, isso aqui, ó. Isso aqui tudo é editável. Então, isso aqui é mapa servidor brasileiro. Então, aqui a gente vai ter muito mapa, muito server de conquista, principalmente de Operation Locker, que eu acho extremamente superestimado, tá ligado? Pra mim, o Operation Locker é, pô, sem sombra de dúvidas, o Kena dos mapas de Battlefield. A EK aqui também temos, a EK971, não tá tão ridiculamente forte quanto é no 3, mas ainda assim é uma arma cacetada, meu queridão. Mas ainda assim é ridiculamente forte. Um problema aqui, então, pra fazer a platina é justamente os servidores, você não encontra modos que você precisa, né, pra encontrar, pra fazer a platina do jogo, então você vai sofrer um teco. Não tem gente jogando esse mapa? Tá, aqui já é outra gameplay, já... Ih, não foi possível conectar, não, não quero me conectar, não. Eu queria ver gente. Ih, tá vaziozinho. Tá vaziozinho. Mas então... Duas facadas, uma facada em cada. Que isso, parou, parou. Dá um like, não humilde. Uma facada em cada Battlefield, irmão. Tá, que grana, sem querer. Mas o... É que aqui muda totalmente a gameplay, né, cara? Ah, mas O que eu tava falando, me perdi completamente. É complicado platinar esse título hoje em dia por conta justamente do servidor. Então a gente não vai ter tanta gente jogando os modos que você precisa, de fato, pra pegar a platina. Nossa, o cara tá no red glitchzão até que é assustador, cara. Como é que o cara me pegou, tipo, tão virado assim? E aí a gente entra num problema que quem me segue no Instagram já me viu comentando e já me viu postando vídeos sobre como esse título aqui está, infelizmente, inundado de hacks. Temos muito hack aqui no Battlefield 4, tem muito, muito hack. E são hacks bem, sabe, ridículos, né? Cara, qualquer hack é ridículo para um jogo multiplayer competitivo, né? Caceta, explodi aqui. Não morri, olha só. Mas aqui no Battlefield 4 é uma galera muito, muito absurdo, cara, tá ligado? Tem gente que vai... Caceta, irmão, eu tô apertando coisa errada toda hora. Nossa, eu errei muito aqui o botão. Aqui no Battlefield 4, a gente tem... Tô tentando me conectar com o Battlelog, porque eu fico apertando o Select, né? Que era no Battlefield 3 o Select pra spotar. Aqui abre o Battlelog. Mas aqui tem muito hack, mano. Isso é muito triste, sabe? É muito triste como é que esse jogo ele é tão bom, mas vira e mexe você encontra alguém que tá literalmente voando, sabe? Uma galera que tá, tipo, voando no jogo. Uma galera que, às vezes, é imortal, às vezes não morre. Não que necessariamente todo mundo aqui que está jogando minimamente bem é hack, tá ligado? Mas a gente encontra e é bem nítido, é isso que eu quero dizer, tá ligado? Airbush, M320, hein? Ah, que tristeza, hein? Que tristeza, que tristeza. Eu detestava, mano, morrer pra essas granadeiras, mano. Nossa senhora, detestava. Mas ok, né? Airbush aqui nesse mapa e a M320, né? Acho que a Airbush é da classe de engenheiro. Engenheiro não, da classe de suporte. E a M320 é da classe de médico. Elas eram um terror na Locker aqui. Na Locker, realmente, granadeira reinava. Cadê, galera? Claymore! Ah! É, tá complicado. Aqui já tô sofrendo mais. Tá complicado também por conta do mapa, né, da equipe aqui, né, a gente não tá tendo tanta gente pra servir de bucha de canhão. Então fica um pouquinho concentrado ali a galera, a gente já sofre pra adentrar, né, tipo, tem 4 pessoas, a gente tem 5. Mesmo assim, fica complicado adentrar, porque os caras estão protegendo tão bonitinho ali, tá ligado? Nossa, maluco, E aí fica complicado. Vamos tentar uma nova estratégia aqui, ok? Pô, tá muito feio. Eu tô com... Opa, nunca reclamei.
Ok, o cara deu a volta. Que ódio, irmão. Na moral. Bora aí. Pô, mas também é sacanagem, mano. Taquei pra buscar a partida que encontra essa merda aqui. Vamos tentar passar pra A, então, né? Já que eu não consigo fazer nada com isso aqui. Vamos passar pra A. Vamos ver se rola. Se rolar, rolou. Se não rolar, a gente. Né? Ih, aqui eu pego, hein? Aqui eu pego. Mataram o cara, perdi a vontade. Passei, passei. Vagabundo vai pegar ali. Cara atrás, cara atrás. Pegar aí, pegar A, que os caras vão vir seco, hein? Os caras vão vir secão aqui. Esse mapa aqui é bem legal também, tem esse Mini Levolution, né? Tá ligado? Que, tipo, você atira naquele cano vermelho. Ah, Rudok, que cano? Ah, nem te respondo. Mas você atira no cano vermelho, você consegue tacar fogo naquela cozinha ali. Tá ligado? Aí vira aquele episódio. Naquele episódio não, aquele programa do Eric Jacquin. O pesadelo na cozinha. Excelente piada, hein? Excelente, excelente piada. Ganhamos! Ganhamos por 11, que isso fez a diferença, hein? Muito obrigado a você que viu o vídeo até aqui. O nome que vocês viram de fundo agora são os membros do canal, que eu agradeço imensamente pela existência. Pessoal, então é isso. Não se esqueçam, vamos perder aí dia 7 de setembro, se eu não me engano, a possibilidade de jogar Battlefield 4 na sétima geração, junto com Battlefield 3 e Battlefield Hardline. Espero de verdade que vocês tenham gostado da minha proposta aqui de fazer esse videozinho um pouco mais informativo, um pouco mais de gameplay, de jogos que fizeram muito, muito, muito parte da minha. Do meu amadurecimento como jogador, né? Então, muito obrigado você que viu o vídeo. Comenta aí embaixo se vocês vão platinar ou se vocês já platinaram algum desses títulos. Se você chegou até esse momento do vídeo, comenta aí, irmão. Papo reto. Qual que vai ser a nossa palavra do vídeo? Coloca aí nível 24. Nível 24, só para fazer de referência aí. E também para saber como é que tá a sua masculinidade frágil aí, né? Então é isso. Se você colocar nível 23 mais um, eu vou saber que você não se garante, hein? Ué, por quê? Que preocupação é essa comigo? É isso então, tamo junto, é nóis? Eu sou o Vidal, esse canal de água, do conteúdo já sabe, mas então valeu, falou. E foi-se. Ah, que joguinho bom. Acho que eu vou jogar o 3 de novo, hein? Vou pegar ele aqui.